Olá pessoal, tudo bem? Espero que sim. Hoje a gente veio gravar um vídeo, eu e o Chiquitito, para mostrar esse aparelho aqui, que ele comprou para minha sogra, que é o robozinho que faz a limpeza na casa. E a gente vai mostrar as especificações do produto, ele vai contar um pouquinho, ele entende todas essas coisas de tecnologia aí. Vou mostrar o vídeo para vocês e acompanhem com a gente aí como é que funciona, enfim... Roda o vídeo aí. Ó, pessoal, então a gente vai mostrar primeiro a caixa aqui, que vem então o aparelho, né, Chico? E agora o Chiquitito vai mostrar as especificações, porque foi ele que comprou, ele que fez a pesquisa e ele entende tudo disso daqui agora, né, Chico? Conta aí. Bom, esse aqui é a marca mais conhecida que é utilizada, tem no mundo inteiro, né? Esse produto aqui ele é feito no México, então é um Romba 690, essa é a versão dele, e é o primeiro da linha de aspiradores inteligentes que utiliza a tecnologia do celular para comandar. Então tem várias funções ali que tu pode ligar, fazer com que ele volte para a base, que ele também pode fazer a programação ali no software dele ali que a gente vai mostrar, toda a programação da semana, horário, se tu quiser fazer. E o interessante dessa função do celular é que, por exemplo, eu estou em outra cidade, em outro local, e eu posso comandar pela internet que ele ligue e faça a limpeza, e quando eu chegar, a casa já vai estar limpa. Ai, olha que maravilhoso, hein? Enquanto tá cozinhando lá, tu tá botando o bichinho lá pra comer poeira, né? Isso. Agora Então, vamos abrir essa caixa aqui pra gente ver o que tem dentro. Não, o aparelho, ele é grande mesmo, tá? Não precisa se assustar com o tamanho. É, agora a gente tá mostrando na caixa como é que ela vem. Ele vem aqui, com né? o manual, mas é uma coisa interessante que eu quero mostrar pra vocês aqui, que a gente nem utilizou ainda essa função. Esse aqui vem as embalagens, ele vem aqui dentro bem embaladinho, ó. Aqui dentro vem uma coisa bem interessante, que por exemplo, pessoas que têm animais de estimação, por exemplo, tem um pratinho de comida ou de água, ele vem com isso aqui, ó. O que é isso? Aqui está o desenho, ó. Pode fazer, tem um botão aqui, ó, para cima e para baixo. Então uma das funções, ele vai fazer esse movimento aqui que vai impedir, tu coloca entre dois pratinhos, por exemplo, esse quadradinho aqui, vai impedir que ele vá lá no virar. Ele não vai se aproximar dos potes de alimentação. E aqui tem a outra opção, ó. Se tu quer botar entre uma porta, um ambiente, não precisa nem fechar a porta, tu coloca ao lado da porta, ó, ele não vai passar nessa barreira aqui. Ah, isso aqui é bom porque se tu tem uma casa grande, um cômodo grande, tu pode limitar. E aqui tu tendo o teu petzinho, tu não vira o pratinho com água, nem com comida. E, por exemplo, aqui nesse caso, se tu não tem uma porta física, ou é só um lugar onde tu tem o vão que tu passa, né? Não precisa necessariamente tu fechar a porta. Aí tu utiliza esse aparelho aqui na lateral e ele vai bloquear o movimento. Então agora show. em seguida, aí vem as pilhas, né? Deixa eu ver. E aqui também vem um filtro sobressalente. E vem a pazinha aqui também para limpar. Ah, depois a gente abre para mostrar ele com a sujeirinha ali, né? E as pra fazer a pilhas também, limpeza. para colocar aqui. Então tá, agora a gente vai mostrar o aparelho funcionando mesmo, né, Chico? Isso aí, em seguida. Então tá. Ó, o Chiquitito agora quer falar como que veio essa embalagem, né, Chico? Porque como é um produto de alto valor, ele achou interessante falar que não veio assim mostrando o que era o aparelho, porque né? vem na caixa assim, né? Até a embalagem muito bonita e etc. Aqui tem os desenhos, mostrando que passa por cima de tapetes, vai embaixo de sofá, de cama. Né? Então, o que eu achei interessante é que ainda vem uma embalagem, não tá aqui, mas é uma embalagem de papelão, assim, que lacra embalado. bem, então, né? eu comprei direto do site deles, né? É do Rio de Janeiro, a empresa. Então, eu achei bem bacana isso, porque a gente sabe que essa movimentação aí por transportadores, etc. No caso, veio pelo correio, né? Então, ficou bem embalado. E quantos dias tu comprou? Em quantos dias ele veio? Veio por PAC, então demorou 15 dias. Ah, tá, por Mas PAC. tem a opção por Sedex que viria em 5 dias, segundo. Só que o custo era de R$20 a mais no frete. Aí diz aqui, ó.
algumas coisas interessantes. Ó. A navegação aqui, ó, em um pacote completo. Aqui é interessante mostrar, ó, a navegação dele, ó. Vem com um pacote completo de sensores, né? Ele então desvia, ele bate nos obstáculos, ele não desce de quando chega na escada, ele não cai, né? Essa era a minha dúvida, porque a gente tem tem o nível, o segundo piso, né? Aí eu pensei como é que ele ia fazer, né? Se ele não iria cair ou não, mas ele tem o sensor, né? E aqui ele tá falando do aplicativo que tu baixa no celular, que tu vai comandar ele, né? E aqui, ó, o sistema de limpeza de 3 estágios, ó. Então, isso é uma coisa, ó, ele remove o pó, sujeira e pelos de seus pisos, né? Principalmente quem tem pet, né? Que Não, gira então o muito. processo da limpeza dele é em 3, ó, agitação, escovação e sucção. E a gente pensa que um aparelho de aspirador não tem potência suficiente, mas surpreendentemente esse tem. Deixou bem limpinho, né? Deixou muito limpo. Tem poeira que a gente nem imagina que a casa tem. Pois é, agora a gente vai mostrar ele funcionando, mostrando ele. Vamos lá. Agora ele tá aqui na base, né? Isso. Ligado na então, tomada. quando tu compra ele, tu tem que deixar ele na base, ligado na tomada. Sempre vai estar ligado na tomada. Ali tá a base dele. E ele tá na base carregando. Então vai ficar 3 horas carregando. A primeira carga, basicamente é isso, né? Então ele sempre vai ficar carregando. E quando ele terminar de fazer a limpeza, ele vai voltar para a base. E ó, pra vocês terem uma ideia do tamanho, ó, na minha mão aqui, ó. Tu sabe mais ou menos quanto que ele tem ali as medidas? Ou só pra ter mais ou menos uma ideia, ó. Que tá Ele tem mais de 30 centímetros aí de... E aqui não tem nenhuma luz ligadinha, ele só fica ligado quando... Ele só quando ele chega e estaciona, ele liga. Tá. Agora ele tá carregado, por exemplo. Tá, essa e aqui... aqui tem interessante mostrar que aqui tem uma alça, ó. Pra tu carregar ele. Ah, isso aí que eu queria Tá mostrar vendo? na Agora parte. vamos mostrar ele aqui, então. Ó, que interessante, a gente tirou ele da base e acendeu a luzinha ali, Então né? aqui, ó, tá o Wi-Fi, porque ele tá conectado na rede aqui de casa. Aqui é mostra a bateria, né, a carga dele. Aqui para voltar para casinha. Aqui, por exemplo, se a gente não quer usar, por exemplo, o aplicativo, que a gente vai mostrar em seguida, Tá. só clica aqui e ele já vai começar a trabalhar. E aqui ele trabalha numa área específica, no caso, né? Aí tem esse botãozinho aqui. Então aqui, ó, pode ver, ó, que ele é todo movimentado aqui, ó, quando ele bate, ó. Ah, tá. Tá? E aqui embaixo tá... Claro, já foi usado essa semana. Olha aí. Aqui tá a rodinha, aqui tá... Isso aqui é trocável, ó. Esse aqui é a escovinha que fica fazendo a limpeza, Ele vai puxando né? pra cá e vai aspirando. Aqui as rodinhas. E essa aqui é a rodinha que tem que ser trocada após um período. Aqui é o compartimento de limpeza, de sujeira, né? Depois a gente vai mostrar limpando ele. E aqui, ó, as garrinhas que fica na base carregando. Tá. Então vamos botar ele pra funcionar, cara. Então vamos botar ele pra funcionar. Eu vou botar ele de volta na base. É interessante chamar a atenção de vocês que aquela escovinha ali, ó, que tem, ela vai puxando a sujeira. Pois é, eu senti então ela. Vai nos cantinhos, ó. Ó, ela vai batendo ali, ó. E passa por baixo do sofá, que é uma maravilha, da cama, né? Embaixo da cama o que mais tem sujeira, claro, e ele vai pegando tudo, né? Suficiente pra que ele entre, né? Ah, sim. E tapete também, ele vai por cima e vai embora. Às vezes ele dá uma atrapalhadinha e tu tem que dar uma ajudada, né? Por exemplo, claro. É bom tu tirar tapetes muito leves ou muito felpudos, assim, que são pequenos de banheiro, por exemplo, é melhor tirar. Sim. E fio também, é melhor dar uma ajuda pra ele, né? Claro, facilitar, Mas, né? no geral, ele é totalmente autônomo, vai fazer o que ele tem que fazer. Ele gostou de ficar aqui nesse cantinho, né? Por exemplo, se a gente quiser que ele volte para a base, no próprio aplicativo ali a gente vai poder apertar volta para a base. Tu pode finalizar a tarefa, ele parar naquele lugar que tu quiser, ou no momento que tu achar, tu pode apertar que ele vai voltar para a base. Se ele identificar que está muito sujo aquele lugar, ele vai demorar para voltar para a base, porque ele quer deixar limpinho até voltar. Olha que máximo! Mas ele vai voltar para a base. Aquele canto ali deve estar sujo, porque ele só quer ficar naquele canto, né? E uma coisa interessante que também não é muito bom a gente ficar olhando ele muito, porque ele tem uma limpeza totalmente dele. Ele faz o caminho dele, né? Ele vai limpar a casa toda. E quando estiver terminando a bateria, ele vai voltar
vai carregar e depois vai de novo, né? Exatamente. Olha que máximo. Ó, vocês estão vendo, quando ele vai se aproximar de alguma coisa, ele vai devagarinho, ó, pra não bater. Ele não bate forte, ó, pra não estragar. Olha que máximo. Ó, ele vai mais devagarzinho. Quando ele vai no obstáculo ali, ele... Olha que show. Agora a gente botou ele na base, parece que ele acordou, ó. Ele tá com a luzinha acesa. Ah, e o Chiquitito vai mexer nele tudo pelo telefone, pelo aplicativo que a gente vai mostrar. Qual é o aplicativo que vocês têm que baixar para poder fazer o manuseio aí desse equipamento. Mas ele já foi batizado. Qual é o nome dele, Chico? Esse aqui é o 01. Ah, o 01. Esse é o 01, vamos ver. Peraí que eu vou mostrar o aplicativo para vocês. Bom, pessoal, o aplicativo que tem que ser baixado é esse aqui, na Google Store, né? Tá lá. Então, aqui já está instalado, vamos abrir ele. É da própria marca, né? Sim. Olha que maravilhoso. Ó, tá ali o nosso Romba novo 01. Ó, Vamos ver, pronto tá. para limpar, totalmente carregado. Tá. Só vou mostrar antes para vocês que aqui tu tem acesso ao manual. Tem toda a questão Já do vem manual. tudo aqui no celular. Já. Tem o papel também, ó. Se tu quer olhar aqui o guia, os documentos, tem até a questão aqui de garantia. É 1 ano de Os garantia, cuidados, né? ele tem até um vídeo aqui explicativo. 1 ano de garantia, né, Um ano de Chico? garantia. Tá. Ó, tu quer comprar peças, acessórios, tá aqui. E aqui a parte interessante que é a programação. Tá vendo? Ó, domingo, então a gente chega aqui, ó. Programa o horário de domingo, ok. Olha que massa. Tudo automático, não precisa mais se preocupar. É só deixar programado, ele vai trabalhar para ti naquele horário que tu estabelecer. Olha que máximo. Então agora, voltando aqui, ó, totalmente carregado. O aparelho tá ali embaixo. Vou apertar o clean aqui, poderia apertar lá também, ó. Iniciando tarefa. Ai, meu Deus, que máximo. Acordou o bicho. Gente, ele ouviu, bateu no móvel já. Olha que massa. E ele nem é muito barulhento. Que show. Vamos ver se ele vai bater no pé do Chiquitito. Bateu. Que máximo. E quando ele for ali na escada, vocês vão observar que ele não vai cair. E aqui é interessante mostrar também que a gente deixa ele escondido atrás. Ó, quero mostrar na escada. Ó, ele não vai. Que interessante. Ai! Que show. Hoje, esse aqui, ele tá atrás do sofá, ó. Então, Escondido. ele fica escondido, né? Muito top. Viu? Nada de ficar em casa limpando, não precisa mais. Agora deixa o bichinho fazer aí. E o pet se assusta. Eu vou deixar umas imagens pra vocês dos gatos. A primeira vez que foi ligado, o quanto que os bichinhos ficaram assustadinhos com ele. Mas depois eles vão se adaptando, ó. Tá ali dizendo, ó, limpeza em andamento, tempo gasto 8 minutos. Agora vamos fazer ele voltar para a base. Vamos cancelar a atividade dele, né? Pausou. Ó, parou. Ó, E agora? teria ainda 1h30 aí, ó. De limpeza. Tá. Então a gente pode continuar, ele vai ligar novamente, ou a gente pode finalizar a tarefa. Aí tem essas duas opções, voltar à base, ou finalizar ali mesmo, e aí eu vou pegar ele. Mostrar aqui, tá. Né? Tá. Então vou botar voltar à base.
Ó, ele tá piscando lá a luzinha da casinha e aqui já tá dizendo, ó, voltar a home base. Agora tem que aguardar que ele vai voltar. Vamos ver. Vamos ver se ele vai obedecer. Vamos ver. Volta pra casinha. Não quis. Deu uma de rebelde. Não, voltou. Acho que ele tá tentando estacionar ali na base. Nossa, que show! Muito legal. Bom, então se vocês gostaram desse vídeo, a gente vai fazer um outro vídeo mostrando a limpeza do aparelho, mas aqui foi a apresentação, mostrando as especificações do produto. Quem comprou, né, foi o meu marido, ele é que entende mais dessa técnica aqui, da tecnologia, mas se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar aqui na descrição do vídeo, que aí a gente vai respondendo vocês. Já deixa um joinha nesse vídeo, se inscreve no canal, um grande beijo e até o próximo vídeo.